passou pela cabeça para fazeres aquela manobra completamente suicida. Acertar no alvo a correr é muito difícil. Então acho que é o medo só atrapalha. O medo só atrapalha. É nos jogos e em tudo. Não vale a pena ter medo. Brutal, brutal! Esta água maravilhosa! Magnífico, está-te visto de sol!